Olá, começando Conexão Legislativa aqui na programação da Rede Alesp. E a gente, como diz o programa, o nome do programa, a gente sempre faz conexões importantes do parlamento com a sociedade civil e traz para você que está em casa, vendo ou em qualquer lugar aqui do Brasil, do estado de São Paulo, temas atuais e temas para você conhecer. Hoje eu tenho uma convidada muito especial, é a Joana Duarte, professora, doutora em administração. Nós vamos conhecer um pouquinho sobre um tema de educação. Primeiro eu vou dar um olá aqui para a Joana e a gente vai desenvolvendo aqui, conversando um pouco. Joana, bem-vinda ao Conexão Legislativa. Obrigada, Julie. Obrigada, pessoal, Nós, que está se acompanhando. quando nós vimos o tema, né, a primeira coisa que me veio em mente o que era, né? Então eu quero que você compartilhe com o pessoal que está assistindo agora no Conexão Legislativa o que são, o que é, né, a escola charters. Se eu falei certo, eu falei que ia acabar falando errado aqui, ela me corrige. Tá certinho. Escola Charter, tá certo? Então vamos lá. São escolas que existem há mais de 20 anos já fora do Brasil. A maioria delas está nos Estados Unidos, tem mais de 7 mil desse tipo lá no país e atende a mais de 3 milhões de alunos. São escolas públicas, né, no sentido de que são gratuitas, não cobram mensalidade, mas tem um parceiro privado que administra a gestão. Então, é um pouco parecido com o modelo que a gente tem aqui de escola conveniada, só que eles têm critérios de prestação de contas e avaliação escolar de desempenho, tanto dos alunos quanto dos professores. Essa é basicamente a maior diferença. Então, pensando aqui numa questão popular, se seria então uma parceria público-privada, não na essência, mas enfim, seria uma escola pública que teria uma administração privada para que talvez tenha uma qualidade melhor que a oficialmente pública, vamos dizer assim. Isso, assim, o maior tipo delas é que com o parceiro privado ele pode investir direto em compra de material, equipamento e inclusive na contratação de professor. Então, o professor, ele não precisa ter aquela estabilidade, ele é avaliado, eles têm outros incentivos. Os melhores professores, eles acabam virando mentores de outros professores, eles têm uma avaliação variável, incentivos diferentes do que a gente tem hoje nas nossas escolas 100% públicas. E o foco delas, pelo menos nos Estados Unidos, elas atuam justamente em áreas mais carentes, onde a maior população é de alunos sociais vulneráveis, né? Então a maior parte são hispânicos, afrodescendentes, e eles conseguem mostrar que o resultado acadêmico desses alunos melhor do que nossa escola 100% pública, digamos assim. E, Joana, para que quem está em casa entenda, principalmente nesse ano de 2020, com a pandemia, ficou muito em evidência essa questão da educação e o quanto a pandemia vai impactar a nossa geração e a geração de crianças e adolescentes, mas não só em 2021, mas nos outros anos também, né? Então, esse novo formato, de escola, poderia, talvez, nesse momento, ajudar nesse processo? Você entende o que eu quero entender? Se Sim, com realmente certeza. esse modelo ajudaria a não ter tanto impacto negativo na educação dessas crianças e adolescentes nesse momento? Sim. Não, sim, inclusive tem pesquisas recentes que mostram que a maior parte da classe média abriu mão de escola particular. Então a demanda pela rede pública vai aumentar e o Estado vai ter que acolher esses alunos. Então, assim, a escola charter é uma saída, não é a única. A gente também pode usar o Estado, né, prefeitura, governo, também podem usar os famosos vouchers, né, que você paga a mensalidade de um aluno da rede pública, você coloca ele na rede privada, é uma solução rápida e imediata para cobrir, assim, esse buraco deixado na pandemia. E, além disso, a gente pode buscar parcerias, né, para as escolas investirem em gestão, na melhora do ensino e da estrutura. Então, a gente tem muitas escolas totalmente largadas que
precisam desse investimento privado para melhorar a própria estrutura e a qualidade do ensino. Então, com certeza é um aliado, né? Porque tem sim muitos desafios para implementar esse modelo, né? Não só criar uma avaliação contínua, mas, como eu falei, a remuneração dos professores é diferente. Então, com certeza, os sindicatos vão vir com força e pressão, contra o modelo. Mas a gente tem isso lá fora também, nos Estados Unidos também, é um país muito sindicalizado e eles conseguiram implementar mesmo assim. Tem autores como o Thomas Sowell, que defende, ele escreveu um livro esse ano, agora em junho, saiu, chama Charter Schools and Their Enemies, que são os inimigos, são justamente os sindicatos e todos os problemas estatais, né? Tudo que está enraizado, que é difícil mudar, e todas as pessoas e todo mundo quer ver sua mudança e quer criticar. Então, nesse livro é justamente disso e como que o modelo é importante, principalmente em áreas mais carentes. Nós estamos falando, então, de um modelo de ensino público de qualidade, né, Joana? É, justamente para, talvez, que ficou tão notório a disparidade de escola pública com a escola privada, que se tenha uma solução para esse ensino público e, por que não, lançar a mão, então, aí de parceiros para que isso aconteça. Me parece que essa discussão se torna ainda mais essencial nesse momento, como a gente já falou, né? Desde o começo do ano, estamos nesse momento de pandemia, se torna ainda mais essencial. E talvez também essa conversa com, não só com o legislativo, com o executivo, você que já estuda essa questão, conhece muito essa questão, como para você seria essa junção, então, de legislativo com o executivo, nesse caso especial? Certo. O executivo precisaria de fato implementar, mas para isso ele teria que ter apoio de alguns projetos de lei no legislativo, como, por exemplo, criar esse sistema de avaliação contínua, porque o modelo de escola charter funciona se a gente conseguir comprovar esse resultado acadêmico. Então, as notas têm que serem atingidas um mínimo, né, na média de todos os alunos. Se eles conseguirem atingir esse nível acadêmico, a parceria, ela é desfeita, ela é rompida, e isso tem que estar previsto no edital que está, no projeto de lei, digamos assim. E aí a parceria é rompida e você busca um novo parceiro. Então, também, essa é uma das críticas ao modelo nos Estados Unidos, porque falam, uma escola pública vai poder fechar, mas ela é fechar. Na verdade, não é que ela fecha, na verdade, a parceria se encerra e você busca um novo parceiro. Independente do tempo que está de contrato, o tempo assinado previsto no contrato, tem essa que se não atingir o objetivo, o desempenho escolar, a parceria é rompida e a gente vai atrás de um novo parceiro. Então, assim, você tem essa garantia, de certa forma, de que os alunos são obrigados a desempenhar, né, a tirar uma nota mínima. E os professores, inclusive, né? Porque os professores também são avaliados e eles fazem parte desse processo de aprendizado e, né, no ensino, na qualidade e no conteúdo que os alunos aprendem e são testados. E me parece que esse modelo não é algo distante, né? Eu gostaria que você pontuasse para quem está vendo e ouvindo a gente, se aqui no Brasil nós já temos esses modelos e aonde, como eles funcionam. E assim, falando de bastidor, quanto tempo demoraria para que a escola virasse uma realidade, tivesse essa parceria? Só para que as pessoas realmente entendam os meandros ali e também as dificuldades de se implementar algo assim. Na verdade, a parceria, assim que o edital for assinado, o contrato for assinado, ela já passa a valer. E aí depende do tempo que vai ser necessário da realidade de cada escola, né? Acho que algumas escolas vão precisar de mais investimento em estrutura do que outras, mas aí vai de escola para escola. Mas a partir do momento que nada, a parceria já vale e já começa a trabalhar nisso, no corpo docente, na reforma da estrutura e tudo mais. Não ser uma realidade distante,
De fato, não é, parece, porque muita gente nunca ouviu falar do modelo, mas mesmo aqui no Brasil já se implementou em 2006, em Pernambuco, e tem um caso de sucesso, se quiser procurar no Itaú Social, só colocar escolas charters, caso de Pernambuco, Itaú Cultural. Tem mais de 80 páginas sobre o assunto e mostra que realmente o desempenho era melhor, foi um caso de sucesso. Só que a parceria foi rompida quando mudou de governo. Então, o novo governo assumiu, e aí, por pressão de sindicatos, voltou a ser o modelo que era que a gente está acostumado, né? 100% estatal. Mas, além desse de Pernambuco, que existiu por um tempo, hoje a gente tem em Porto Alegre. Então, lá já existe esse modelo de escola. E está previsto para 2021, agora, para o ano que vem, quatro escolas experimentais em Minas Gerais. Eu sei que uma é em BH, as outras três eu não sei direito, mas já teve edital, já foi assinado, só que com a pandemia foi prorrogado. Então, assim, não vai, as escolas não vão começar já no começo de 2021, como era previsto, vai demorar um pouco mais. Mas já tem essas quatro escolas experimentais aí que estão sendo desenvolvidas, digamos assim, em Minas Gerais. E aí, o que me vem da sua fala é no sentido, como você falou, né? Teve essa experiência em Pernambuco, depois mudou a gestão, então essa parceria não existiu mais. Imagino que aí o legislativo, as casas de leis, né, no Brasil todas, possam ajudar nesse sentido de ser algo na lei, dizer, olha. Precisamos ter, dá para fazer isso? Será? Né, eu estou te perguntando porque nós estamos falando aqui na Rede Alesp de uma casa parlamentar. Como ela pode ajudar para que, por exemplo, isso não aconteça? Se tenha escolas experimentais e depois não se tenha mais, né? Isso também para várias propostas e projetos, né? A gente sabe que culturalmente, quando entra governo, acaba deixando de lado as boas medidas porque quer começar um próprio e falar, eu fui responsável. Mas eu acho que tem sim maneiras de tornar a lei. Eu não sei direito, eu não mergulhei nessa parte específica da legislação, assim, de como tornar isso um projeto de lei. Eu só sei que, assim, para isso de fato existir, precisa criar um sistema de avaliação, não só nas escolas charter e conveniadas, mas em toda a municipal, em todos os anos, para comparar a melhoria, né, no ensino. Mas aí deve ter alguma forma, assim, de criar um projeto de lei e votar, né, na Assembleia para que isso não seja destruído a cada mudança de governo, né? Mas eu não sei entrar em detalhes disso, não é minha Não é o seu, não especialidade, é, digamos, não é sua de direito. especialidade, mas no sentido, essa conversa e trazer, por exemplo, esse tema para o Conexão Legislativa já também é um modo de se abordar o tema e se discutir, se apresentar também para os parlamentares. Muitos aqui, óbvio, na Assembleia Legislativa de São Paulo, defendem a bandeira da educação, né? Então, por que não também olhar para novos temas? Essa é a questão, né? É a sociedade civil conversando com os parlamentares, com o executivo, para pensar em algo que volte para a sociedade de modo eficaz, podemos dizer assim. Aproveitando ainda para falar, você falou, né, da capacitação dos professores e de tudo mais, como é que funcionaria então na questão assim? Eu tenho um professor da rede estadual. Que ele quer também lecionar nesse novo modelo das charters. Como é que funciona? Existe, então, um plano de capacitação para isso? Como é que funciona? Sim, sem problema. Se ele tiver disposto a dar aula nesse novo modelo, com os novos incentivos, sem nenhum problema, ele é bem-vindo. E tem todo um plano de carreira, um plano de como que é a remuneração, o que, conforme a avaliação, ele vira, né, tutor de outros professores, ele vira mentor. Então, isso tá bem determinado, assim, e a remuneração não será menor do que a remuneração hoje na esfera pública. Talvez tenham, sim, outros incentivos, né? Ele vai deixar de ter a estabilidade que ele tem. Mas aí vai do perfil de cada professor, de como ele quer trabalhar.
porque acho que tem muito professor também na rede pública trabalhar com outros incentivos, quer ter outro tipo de motivação em estar aí na carreira. E, Joana, dentro dessas questões, né, eu vejo que também é desconstruir um pouco uma cultura, né? É você olhar de um novo modo para uma pasta, né? É, não que seja ruim como se vem administrando pasta de educação, saúde, não é isso. Mas talvez você abrir um pouco a mente para outras realidades, incorporar, por exemplo, um prefeito na sua cidade, pensar esse modelo, um governador, né? Eu fico pensando nesses administradores públicos nesse momento. Sim, com certeza, porque a gente já sabe a realidade de hoje. Então, assim, tem que testar novas ideias, tem que testar novos modelos e, óbvio, testar com uma bagagem, com conteúdo, com material. Tem muito artigo, tem muito texto, tem pesquisa, tem até teses de dissertação sobre o modelo. Então, assim, referência não falta. Inclusive em outros países e agora aqui no Brasil também. Então, assim, é olhar com outros olhos para esse modelo. E o foco eu acho que tem que ser principalmente no aluno, né? Que é ele o principal beneficiário do serviço educação, digamos. Então, o foco tem que ser no aluno, no ensino que ele recebe. E para isso a gente precisa atualizar o modelo que a gente tem e rever alguns conceitos que já estão ultrapassados. E você, eu estava aqui, eu vou aproveitar minha colinha aqui do lado. A Joana, ela é formada em administração de empresas, pós-graduada em economia. E da onde veio essa vontade de lutar pela educação? Conta para a gente um pouquinho da Joana. Na verdade, eu fiquei muito tempo em sala de aula, né? Como aluna, como professora. Então, eu sempre valorizei muito o estudo. A minha mãe veio de uma família muito humilde, assim, minha avó era costureira, meu avô era marceneiro, eles não tinham faculdade, ninguém na família dela tinha, e ela conseguiu isso com base em estudo e trabalho. Então foram valores que ela me passou, que são muito importantes para mim. E aí, independente disso, de eu sempre ter estudado, trabalhado, ido atrás, em 2016 eu resolvi participar mais da política, tentar mudar e ajudar, porque estava todo mundo engajado, né, naquela pós-impeachment, manifestações de ir pra rua. Daí eu fui candidata, e na hora que eu ia ser candidata, todo mundo falou: mas qual a pauta? Eu falei: ah, não, tem que ser educação. Ali era óbvio, porque assim, a única forma de você mudar estruturalmente a nossa sociedade é pela educação. Não é uma mudança rápida, mas é a mudança mais necessária. E aí, dentro da educação, eu falei: eu vou buscar o que que tem de diferente, novos modelos, o que que eu poderia propor, o que que as pessoas deveriam discutir e trazer mais como tema e pauta. E aí, desde 2016, que eu tô na escola, discutindo sobre escola charter, trazendo, falando sobre isso. E de lá para cá, só me deu essa certeza de que a gente precisa lutar e tentar implementar isso para fazer uma, para mudar, né, a situação que a gente tem hoje. Então, e a única forma mesmo de mudar, porque assim, dando oportunidades iguais, criando essa, Sim. dando acesso, né, para todas as crianças ao estudo, à educação, com qualidade. Porque a gente desperdiça muito, muitos talentos, muitas crianças que deixam de ir para a escola, que poderiam se desenvolver e acabam indo por caminhos, assim. Para a economia é muito ruim também. Já mostraram que um investimento, assim, um real que você investe em educação de base, né, como governo, poder público investindo, gera R$ 10 de retorno para a economia no futuro, quando essa criança está inserida na Sim. economia. Então, assim, é o que vale a pena. E quando você olha num ano como esse, em que a educação foi tão impactada por N motivos, não só pela pandemia, mas justamente essa realidade de pública e privado, em que a gente viu sem crianças de redes públicas do Brasil todo, vamos deixar bem claro isso, sem acesso à internet para poder ter as suas aulas, diferente das escolas privadas.
Qual que é a sua análise de quem está debruçada há tanto tempo nesse viés da educação? Qual é a sua análise do que pode se tornar a educação daqui para frente no país? Então, a gente já tinha esse gap, assim, esse diferencial, né, entre esse déficit escolar na escola pública, o aprendizado da privada, de um aluno na rede privada, acaba sendo Sim. muito maior do que na rede pública. E agora a gente viu muitos alunos da rede pública sem aulas, até mesmo sem apostilas, não é nem a internet, conteúdo. Em outras palavras, eu não estou levando nada para casa, não tenho aula e pronto. Vai aumentar ainda mais essa diferença, essa disparidade no educacional. E o desafio é ainda maior, porque a gente já tinha um modelo de aprovação automática, onde o aluno saía da sala de aula sem necessariamente aprender todo o conteúdo que era esperado. Agora ele está praticamente um ano defasado e o desafio é enorme. Sinceramente, não sei como os professores, como as escolas vão conseguir, eu não sei se os professores vão conseguir ensinar a matéria de 2 anos em. Talvez diminua férias, mas por isso mesmo que é cada vez mais importante a gente pensar em novos métodos, pensar em novas formas de ensinar e do aluno aprender com o uso de outras ferramentas, formas práticas, tentar aplicar o conhecimento, talvez. Vai ficar um ano sem tanta teoria, mas ele vai aplicar e tentar recuperar mais para frente. Mas a gente sabe que quando você deixa de aprender uma matéria que é base, e depois já tenta vir com uma mais avançada, acaba sendo muito, muito mais difícil. Não é que você só deixou de aprender a base, isso você vai levar para o resto, para os próximos anos. Então, assim, o desafio é enorme e, sinceramente, torço muito para que a gente consiga corrigir isso, ou pelo menos perceber a realidade, né? E falar, não, vamos focar agora, todo investimento deveria ir para educação, educação e saúde, né? Passando a pandemia, agora que o foco é saúde, a educação vai ter que ser o foco de todos os. Todo o poder executivo, de todos os Sim. municípios, estados. De todos os administradores públicos. E até aproveitando esse gancho, Joana, na sua fala anterior, você falava essa questão, o quanto o impacto na educação também reflete na economia. Eu queria destrinchar um pouquinho essa sua fala, até para quem está ouvindo, vendo a gente, entender o quanto essa relação educação-economia é palpável hoje. Certo. É porque se você investe em um aluno para ele se formar um profissional especializado que vai desempenhar um bom trabalho, né? Você está investindo na produtividade daquele indivíduo que será inserido na economia, que vai ter trabalho. Então, ele vai melhorar a produtividade do país como um todo e ajudar a trazer mais investimentos, a economizar custos, você está investindo diretamente em economia num médio e longo prazo quando você investe hoje em educação básica, em educação, em primeira infância. Você vai fazer com que aquele aluno continue estudando e que ele tenha qualidades que são importantes hoje para o mercado de trabalho. Então, vai ser mais fácil para ele ser inserido e ele. Ter um trabalho que ajuda a desenvolver o país, digamos assim. E nesse final de ano, principalmente nas casas parlamentares, se vota a lei orçamentária anual, né? E já sabemos que esse ano, com muitas dificuldades, a famosa frase, né? O cobertor é curto, né? É preciso ter uma verba para cada pasta. Quando a gente está falando de administrador público, que foi um desafio, a gente não está dizendo o contrário, foi um desafio para o administrador público 2020. Mas qual deveria ser o olhar desse administrador público quando se pensa em peças orçamentárias? A gente está falando de educação, no caso, né? Pelas suas análises, pelos seus estudos, qual deveria ser, então, esse feeling aí dos administradores?
Certo. Os administradores públicos, eles deveriam. É que é fácil falar de fora, né? Assim, ficar um pouco Sim. arrogante falar que eles não fazem uma boa gestão, um orçamento. Mas acho que a prioridade, como eu falei, deveria ser projetos que mudem estruturalmente a situação que a gente tem e que, de alguma forma, não. Assim, você sempre tem que avaliar não só o custo no orçamento, a viabilidade, se tem projeto, se vale a pena fazer aquilo. Então, acho que seria um custo-benefício, porque também não adianta falar, ah, tem que economizar e não gastar e vai deixar de investir em áreas que são essenciais e fundamentais. Mas talvez acho que deveria ter um pouco mais de flexibilidade, tentar tirar um pouco de trava que tem. Por exemplo, que foi aprovado o fundo para educação, né? Todos votaram a favor. Alguns votaram contra, mas quem votou contra não votou contra o aumento do investimento, votou contra algumas cláusulas específicas que diziam que 70% desse orçamento ser gasto com salário de professores. E aí, por exemplo, se a gente quiser implementar um modelo de escola charter, vai buscar uma parceria onde o salário do professor é pago pelo parceiro, só vai sobrar esses 30%. Então, são coisas que acabam engessando o sistema, que a intenção é muito boa, a intenção parece positiva, mas a gente tem que avaliar o impacto de todas essas decisões tomadas, de tudo que é feito. Não adianta só pensar na intenção, tem que ver qual que vai ser o resultado. E aí, quanto mais a gente conseguir aproximar públicas para artigos científicos, evidências, buscar apoio em academia, nessa área científica, tentar trazer como se fossem think tanks, aproximar mesmo os estudos, os dados, números, projetos e pesquisas do que é feito na prática, melhora, porque senão vai ser simplesmente eu vou propor um projeto. Ou então a pessoa que vai usar o dinheiro acaba nem tendo essa autonomia, né? O administrador acaba tendo que seguir o que foi imposto Sim. naquele projeto de lei, que tem as restrições de só usar 30%, ele acaba ficando um pouco de braços atados. Perfeito. E Mãos olha só, atadas. Joana, quando a gente tem um bom papo, eu sempre falo aqui no Conexão Legislativa que passa logo. E a gente está no final do nosso Conexão Legislativa de hoje. Eu quero te agradecer por essa contribuição, por mostrar para a gente, para quem está ouvindo, vendo a gente, também esse novo modelo na educação que você contou para a gente. E com certeza você volta uma próxima vez para a gente falar muito mais sobre educação, tá bom? Obrigada. Obrigada, Júlia. Eu que agradeço pelo espaço. Eu que agradeço pela oportunidade de falar um pouco mais sobre educação. E obrigada. Obrigada a você. Você que está em casa acompanhando a Rede Alesp, é fácil, quer rever esse programa? Vai lá no nosso canal do YouTube da Assembleia Legislativa de São Paulo. A gente se encontra, então, na programação da Rede Alesp. Eu fico por aqui. Tchau.